eu sou a Mayra Macedo e estamos aqui novamente. Já estava morrendo de saudade de fazer as nossas produções de vídeo de moda, estilo. Val, que saudade que eu tava de você. Ai, é verdade. Nossa, que alegria, né? Depois de tanto tempo, poder voltar a fazer os nossos vídeos aqui de conteúdo para todo mundo, que a gente faz com tanto carinho, né? Então, de volta aqui também com Mayra Macedo, do canal Faça Quase Tudo. Ai, demais! E a gente tava pensando como a gente ia fazer o nosso vídeo para nos reunirmos depois de todo esse período, né? Praticamente um período sabático. É, exatamente. E aí, a gente se deu conta que, né? De repente chegou outubro, e outubro é um mês, fico até arrepiada, um mês onde a gente se conscientiza mais com relação ao câncer, às mulheres que têm câncer de mama, ou enfim, eu acho que esse universo, né, que mexe tanto com a autoestima, né, Val? Exatamente, né? A gente quis deixar esse conteúdo, essa pauta para esse momento, essa retomada, né, praticamente aí do ano, para o Outubro Rosa, com esse conteúdo que a gente quis preparar de um modo muito especial, que envolve, como você falou, com a autoestima das mulheres e o quanto isso pode estar ligado com os nossos looks, com a beleza, com mix de estampas, com cores, tudo isso, mesmo sim passando por um tratamento, por uma queda de cabelo, enfim, como isso consegue ajudar as mulheres em todos os sentidos, melhorar a autoestima e bola pra frente, né? Então, assim, tem muita coisa que a gente consegue fazer com que os looks fiquem harmoniosos e traga essa beleza que toda mulher tem. É verdade. E uma coisa que eu tava até pesquisando quando a gente falou como a gente vai tratar desse assunto, é que a gente quis trazer o lenço, né, Val, para os looks e falar de amarrações e como as mulheres podem usar esse lenço, porque o lenço não é só um complemento de look, mas uma proteção, né? Então, importante. Inclusive, mais para frente, logo no final do vídeo, a gente vai ter umas dicas com a doutora Tamires com relação ao que fazer, como se proteger, como proteger a cabeça enquanto tiver em tratamento. Então, são dicas importantes que eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Mas a gente também pensou na questão do lenço para proteger e não só usar o lenço com calça jeans e camiseta, porque a grande maioria dos lenços a gente põe. Como usar lenço? A pessoa tá usando calça jeans e camiseta, mas isso mesmo. Nem sempre o estilo da pessoa é calça jeans e camiseta, né? Exatamente. Então, é o que eu mais vejo, né? Inclusive, aqui no escritório, tanto relacionado com lenço, quando a gente traz alguma cor pro look, dá muito essa insegurança, né? Essa falta de confiança, como poder misturar a não ser com calça jeans e camiseta. Então é o que a gente quer mostrar aqui hoje, justamente como você falou, como a Mayra falou, sobre o lenço, aspecto do lenço, não só o lenço, como por exemplo o chapéu também, né? Que tem essa função não só de proteção, né? Da cabeça, sem o cabelo, então como proteger essa parte, como também a função, logicamente, estética da peça, que vai trazer mais beleza e mais cor, né, pro seu dia a dia. Então isso é um fator de grande importância, porque você não precisa usar só com calça jeans e camiseta, só com branco, só com preto, extremamente liso, básico, sem cor, sem nada, né? Então, como é que a gente pode trazer isso? Justamente mostrando mais vida, trazendo mais cores, mais estampas pro seu dia a dia, né? Inclusive, falando de cores e mix de estampa, a gente vai ter a participação da Lígia, que é modelo da Anne Lola. E claro, a gente vai apresentar a coleção Anne Lola para essa próxima estação, que tá incrível. E a gente vai conseguir mostrar muito bem esse mix de estampa, né, Val? Isso! A gente vai trazer com esses looks que estão maravilhosos da Anne Lola, super coloridos, com essa pegada de verão, como é que a gente pode incluir os lenços, né, num mix de estampas, trazendo mais cores, tudo isso, e justamente saindo ali do look básico de calça jeans e camiseta. Então vocês vão ver como é capaz de montar looks incríveis com lenços. Agora, o primeiro look que, assim, logo de cara, quando a gente tava conversando, eu falei, olha, eu vou usar meu vestido de bola da Anne,
que é super incrível. E a Val falou assim: eu sei qual é o lenço ideal para você colocar com ele. Eu confesso que eu fiquei um pouco assim atordoada com a informação, mas aí a Val já vai explicar, né, Val? Sim! Enquanto eu vou tentar fazer uma amarração aqui, a mais comum de todas. Então, uma proteção, né, desse modo como você tá amarrando o lenço, então traz uma proteção justamente para a cabeça, além do que traz um ar super cool, super moderno, né? E num mix de estampa, como eu propus aqui no seu look, que a gente fala bastante, que eu falo bastante, quem me acompanha aqui sabe, né? Desse mix de estampa do animal print com o poá, né? Na verdade, aqui com as bolas grandes, né? O poá geralmente é o menorzinho, aqui a gente tem uma estampa de bolas. Então, que tá lindo, forma esse mix de estampa, tem essa harmonia, traz o preto nas duas estampas, o bege também tem no lenço, então forma, conversa, as duas estampas conversam em termos de harmonia. Então fica lindo, sai do comum, do óbvio. Poderia colocar aqui um lenço liso, por exemplo, num nude? Poderia, um lenço só preto? Poderia, e não tem nada de errado com isso, mas estaria óbvio, tudo certo. Mas quando você traz esse mix de estampa, olha como cresce, como enriquece o look nessa mistura e como deixa divertido, como dá uma harmonia. Você carrega outra informação de moda ali pro seu look. Nossa, né? Fica muito legal, né? Ficou bom assim? Muito lindo. Nossa, e é fácil de amarrar esse lenço, viu? Uhum. Assim. E simples, né? Simples, exatamente. Proteção total na cabeça. Proteção total e isso. Fica bonito. E isso que é bacana, porque assim, você não precisa de nada extremamente. Você pode pegar um tecido que você queira, né? Algumas estampas, tudo isso, é uma fácil amarração, né? Não requer nenhum tamanho, nada de muito diferente. Tá. E a Lígia? Vem, Lígia! Que Lígia, que ela tá com um vestido tão lindo! Todo amarelo, lindíssima. Com barrado. É um terracota, né? É quase que um tom meio tijolo, né? Lembra um pouco um goiaba também, né? É, muito legal. E que tipo de cor a gente poderia colocar aqui de lenço? Aliás, o lenço vai super combinar com esse estilo de vestido também. Super combina. É um vestido extremamente verão, né? Então ele é muito lindo. Olha o detalhe da manga dele, de laço, né? Aqui isso é muito bacana, porque ele forma essa cintura. Então a gente não traz o foco totalmente para a região do abdômen, né? Então assim, quando a gente tem uma outra cor para formar a cintura, a gente traria uma atenção muito grande ali pro abdômen. Aqui ele marca a cintura, mas é na própria cor, do próprio tecido. Entendi. Né? Então fica acinturado e fica muito delicado. E esse barrado aqui nas pontas, naturalmente o nosso olhar faz isso. Então você traz essa verticalização e você alonga, porque o olhar traz para o barrado do vestido. Inclusive, com esse vestido maravilhoso que você tá, esse lenço, Mayra, que você tá animal print, fica lindo. Então é pra já. Aí, tá pronta. Fica legal mesmo, né? Né? Então, assim, justamente esses tons, né, terrosos, amarelos, verdes, alaranjados, tudo isso, então super funciona com animal print. E aqui, olha que charme que deu no vestido, percebe como cresce, né? É, traz uma informação muito bacana, extremamente jovem, casual. É verdade, eu nunca tinha pensado na possibilidade dos lenços e foi a Val que escolheu, tá, gente? Eu tô só segurando, só estou fazendo papel coadjuvante aqui de entrega dos lenços, pra gente poder compor. E essa escolha ficou legal porque também forma esse tudo, link, né? É, exatamente. Então forma esse link com o barrado, né, no vermelho, nos tons de vermelho. Então ela poderia também estar com esse lenço na cabeça, no cabelo, poderia ser então, inclusive... Então deixa eu amarrar aqui, fazer uma amarração. Tira, Lígia, por favor. E, Oval, quando a gente quiser fazer uma amarração assim, que não fique protegendo todo o couro cabeludo, né? A gente pode fazer utilização de outras... Chapéu também, né? Mas deixa eu ver aqui uma amarração que eu vi, pra gente poder fazer diferente. Que aí faz uma faixa um pouco maior aqui. Então tira aquele aspecto muito
preso, né? Muito aquele triângulo, né? É. E faz esse contorno mais diferente, né? Isso, né? Ele não cai aqui atrás, mas ele fica como se fosse uma faixa bem larga, né? Protegendo bem aqui o alto da cabeça, né? Que é essa parte mais que toma mais sol. Então seria uma outra opção também de usar o lenço dessa forma. Muito legal. E acho que a gente pode colocar um outro look agora, né? Pra ver? Então bora lá. E é rápido que a gente faz todas as transformações. E você sabe que o lenço, ele não precisa ser necessariamente só um lenço quadradão. Pode ser um lenço com uma faixa dessa. E você pode fazer em casa mesmo. Com um musseline, com uma viscose. Pode ser feito com vários tipos de tecido. E fica muito mais simples também desenvolver tudo isso, né? E no caso da faixa, né, Val? Uhum. A gente pode colocar e deixar caído assim, que fica super fofo, né? Exatamente, né? Então faz um volume, né? Então dá esse movimento orgânico mesmo, né? Da peça conforme você anda, bate o vento, enfim, é muito feminino, né? O lenço traz essa feminilidade para todos os looks. E aqui de uma forma muito elegante, né? Num tom rosa aqui da Anne Lola, esse detalhe, os babados, traz essa feminilidade. Né? Então, o tom mais pro pastel, do lenço, floral, tudo isso, então super conversa, super funciona. Ô Val, mas aí nesse caso, o lenço ele tá assim, só fazendo um papel decorativo. Decorativo, assim, nesse porque ponto, o couro cabeludo ele tá todo exposto. A gente faz o que nesse caso para poder realmente ter o fator proteção? Então, nesse caso, aqui a gente tá usando, como você falou, né, o lenço nessa parte que tá quase como se fosse uma tiara, né? E aí, o que que a gente pode usar? A gente pode trazer o chapéu, que deixa também um look muito feminino, lindo, além de proteger o couro cabeludo. Então, a gente pode trazer ele colocando por cima. Então, dá esse acabamento aqui com o lenço. E olha que charme que fica. Ô Val, pode usar assim chapéu com vestido, com um conjunto de saia e blusa? Não super. Fica, sei lá, desconexo isso? Não, super pode, é super chique, super indicado, né? Então, reafirmando isso, a questão mesmo da proteção aqui, não só do couro cabeludo, como a gente tá trazendo essa ênfase, mas pra própria pele mesmo, né? Então, o chapéu traz essa proteção mesmo pro dia a dia. É uma pena que culturalmente, no Brasil, a gente não tem muito esse hábito de usar o chapéu. A gente acaba usando mais na praia, né? É. Então, assim, é pouco usual. Mas isso cabe a nós trazer mais isso pra nossa cultura. Porque, de fato, fica muito bonito, fica muito chique. Traz essa feminilidade. É impossível uma mulher passar assim na rua e não chamar a atenção do lado positivo, claro, mesmo. Claro. Porque fica muito bonito. É. Né? Eu adorei o look. Achei que ficou, o chapéu ficou com um charme tão... tão grande, né? E a gente pode fazer a mudança da faixa do chapéu também, né? Totalmente. Então, justamente, aqui a gente pode fazer da outra forma. Aqui, tirando o chapéu, a gente tira aqui o lenço e a gente pode usar de outra forma. Trazendo também a proteção pro couro cabeludo. Agora a gente coloca o chapéu. Isso, pode. E a gente traz o detalhe do lenço por cima da aba do chapéu. Então, a gente faz a parte da decoração como se fosse do chapéu. Só um nó. E pode deixar tanto caído assim, a gente, né, pode Val? Deixar ou caído. Pode fazer essa faixa toda envolvendo o chapéu e não deixar nada caído. Exatamente. Então, aqui a gente tem um chapéu extremamente, uma base neutra. É. Né, um chapéu completamente neutro que você pode brincar tendo vários tipos de lenço, cores diferentes. Usar ele em diversos looks, mudando as cores do lenço, trazendo essa harmonia, como se fosse, ao invés de você ter vários chapéus diferentes, você tem um neutro, por exemplo, e você consegue fazer essa brincadeira com os lenços. A outra forma, para quem não quiser deixar, de repente, as pontas todas, justamente você vai e você volta, né? E você pode dar um acabamentozinho aqui com as pontinhas para dentro. Colocar um alfinete, ou até um broche, de repente, alguma coisa assim. E você fica somente com ele. Ficou muito por legal. Cima da peça. Bom, a gente tem várias peças da Anne Lola e vários lenços. Que tal nós três mostrarmos uma opção de look? Ah, que linda!
mil para fazer as nossas produções. Ai, muito legal. Uma escolha. Eu nunca, nunca, jamais colocaria um Panamá com vestido e mais um lenço aqui. Olha só quanta opção que a gente tem. E, naturalmente, é pouco usual, assim, né? A gente acaba sempre indo pro mais básico. Então, traz muito essa insegurança de misturar cor, misturar estampa. E quanta coisa que a gente pode fazer, deixar o look mais rico, né? E trazendo essa proteção sempre, né? Através do lenço. É verdade. Sem contar que a gente pode, assim, fazer todo um envolvimento dessa peça, né? Você pode trazer o chapéu, pode trazer o lenço, você vai fazendo um mix não só de estampas, mas você começa a fazer um mix de acessórios, porque aí vem uma pulseira ou um colar e a gente consegue deixando cada vez mais a autoestima, ó, lá em cima! É verdade, traz muito, enriquece muito, né? E sempre uma coisa que eu bato nessa tecla é a imagem que a gente está transmitindo, a imagem que a gente está passando, né? É algo que vem de dentro, a gente externaliza do modo como a gente se veste, né? Então tudo comunica, a imagem comunica, as cores comunicam, a estampa, então é um conjunto de coisas que dá essa harmonia. Né? E esse mix, né? Porque aqui o vestido, ele não é listrado, mas ele tem os recortes em duas tonalidades, que é o branco e preto, lindo, maravilhoso. Uhum. E a Val deu a sugestão da gente colocar um turbante floral. Exato. Então e faz, né? Esse mix. Faz esse mix, porque a gente tá trazendo as duas cores, né, como principal ali, característica, o PB, o preto e o branco, nas duas peças, porém tendo esse mix aí de estampa, né, trazendo esse recorte, né, como se fossem as listras em diagonal, assim, bem, bem largas, né, porém as listras, algo mais geométrico, com a estampa floral também, que traz o preto e o branco. Num lenço maior aqui, né, que a gente colocou para dar essa possibilidade do turbante. Então, uma proteção maior da cabeça e trazendo esse mix de estampa, mas tendo as duas cores como ponto-chave, como ponto principal, o preto e o branco, como se fossem as listras, e o preto e o branco floral. E o turbante é uma coisa muito engraçada, porque, assim, quando a gente pensa em turbante, a gente sempre pensa num tecido um pouco mais estruturado, num tecido mais pesado e criando um volume muito maior na parte da cabeça. E aqui a gente usou uma musseline, um tecido extremamente fino e fez uma amarração onde deu toda a proteção na cabeça, mas não trouxe aquela coisa toda estruturada, né? Ficou muito mais clean, né? Muito, muito mais clean, delicado, feminino e leve, né? Até por uma situação mesmo de calor, é algo que você consegue ter um respiro, né? Não fica aquela coisa abafada, quente, né? É verdade. E aí a Val usou essa faixinha aí, que pega só a parte de cima da cabeça. Então, e essa faixa é exatamente uma faixa que ela é dupla, né? E ela é dupla face, então tem o lado floral e esse lado como se fossem uns passarinhos. Então isso é muito fácil, né, Mayra? Eu vou deixar essa parte pra você falar aí como é fácil de fazer isso. Essa faixinha dupla face, então é uma faixa que você pode usar, que eu usei exatamente como uma tiara, ela é mais fininha. Você pode usar amarrando ela também em volta de um chapéu, por exemplo, como a gente fez em outros, ou como você tá usando, depois eu vou falar, vou entrar no seu look. E você pode usar ela em outras partes mesmo, como gola, como cinto, enfim, tem várias funções, né? E aqui, justamente na proteção aqui da cabeça, ela entraria aqui como uma tiarinha. E eu poderia jogar por cima, de repente, um chapéu, como a gente mostrou nos outros looks, para trazer uma proteção maior também. E por falar em proteção, você pode assistir agora o recadinho da doutora Tamires, que ela vai te explicar tudo sobre a proteção do seu couro cabeludo durante esse processo de tratamento. Olá, meu nome é Tamires, eu sou dermatologista e hoje eu vim aqui conversar um pouquinho com as mulheres que passaram, que estão passando ou que ainda vão passar pelo tratamento do câncer de mama com a quimioterapia. São pacientes que, no decorrer do processo, vão perder os fios de cabelo, vão ter sua autoestima um pouco machucada, mas eu vim aqui para tentar trazer um pouco de conforto e um pouco de orientação nessa fase, alguns cuidados que a gente pode ter. A primeira coisa, a mais importante, na minha opinião, é a proteção.
Quando o couro cabeludo, quando a carequinha estiver exposta já, depois da perda dos fios, é importante proteger essa região, principalmente da exposição solar, porque vai aumentar muito. Você vai perder o anteparo físico que você tinha dos seus fios e essa região vai estar exposta. Nesse momento, é muito importante a aplicação de filtro solar com FPS mínimo de 50. Hoje a gente tem muitas opções no mercado que trazem mais conforto no sentido da aplicação mesmo do veículo. Então a gente tem veículo em spray, em aerossol, veículos mais fluidos para não ficar aquele desconforto e aquela oleosidade, né, ficar empastado na hora de passar. Essa aplicação ela tem que ser repetida a cada mais ou menos 2 horas. Se você estiver fazendo uma atividade física mais intensa, suando muito, ou se estiver mais exposto ao sol, ou se estiver entrando no mar ou na piscina, essa aplicação aí deve ser mais ou menos a cada 1 hora. Outra coisa que eu acho que é bonito e que vai ajudar a proteger também são os anteparos físicos, como os bonés, os chapéus, os lenços. Isso, além de trazer uma melhora da autoestima da paciente, porque vai embelezar, vai proteger bem também, porque é um anteparo físico mesmo, vai proteger, vai impedir que os raios ultravioletas cheguem lá no couro cabeludo. Num segundo momento, eu acho que é muito importante também a limpeza dessa região, do couro cabeludo. E no sentido de limpeza, eu digo do cuidado com a limpeza exagerada. Às vezes a gente pensa que quanto mais a gente lavar, que quanto usar aqueles shampoos anti-resíduos ou anti-oleosidade, muita gente pensa que é importante. Mas nessa fase você tem que pensar que o seu cabelo vai vir mais frágil, seu cabelo vai vir mais fininho, vai vir com uma alteração de cor, textura. Então a gente tem que tomar cuidado. Nessa fase eu sugiro que, obviamente, que seja feita uma limpeza adequada, mas que se use shampoos também sem surfactante, que é aquele detergente que vai causar agressão no fio, no couro cabeludo. Esses shampoos são chamados de low poo ou no poo, dependendo da quantidade de surfactante que tem. Então, eu acredito que nessa fase seja interessante aumentar a frequência desses tipos de shampoo, low ou no poo, e diminuir um pouquinho a frequência dos shampoos com surfactante para 1-2 vezes na semana, isso dependendo da orientação do seu médico. Outra coisa muito importante é evitar algumas coisas. Então, o fio que tá vindo, ele vai vir mais frágil. Eu digo que tá vindo assim, depois de mais ou menos 1-2 meses da última sessão de quimioterapia, já vai ter um monte de fiozinho apontando, um monte de fiozinho querendo nascer. Só que esses fios, pensa, o quimioterápico, ele vai agir em todas as células que replicam muito rápido, né? O alvo são as células tumorais que têm essa característica. Ele também vai agir nas células do que estão presentes no folículo piloso. E ele vai acabar agindo nos queratinócitos e melanócitos que estão presentes nessa região. O melanócito, ele é responsável pela cor do cabelo. Então, por isso que quando os cabelos começam a apontar, às vezes eles vêm numa cor diferente. Vêm mais claros, às vezes um pouco mais esbranquiçados. E os queratinócitos, eles são responsáveis mais pela textura do fio. Então, também é normal que o seu fio tenha alteração de textura. Isso, geralmente, na maior parte das pacientes, é transitório. Depois de alguns meses, vai voltando a ser o que era, para aquele fio geneticamente determinado que a gente tinha. Mas você tem que ter essa consciência, essa noção de que o seu fio provavelmente vai vir no início com uma textura alterada. Como foi, por exemplo, o Genequini. Ele fez a quimioterapia, ele veio com fios completamente encaracolados, cacheados. Isso durou aí uns 6 meses a 1 ano, acredito. E depois ele voltou para a textura que ele tinha. Então você tem que pensar, nessa fase o seu fio está alterado, ele está um pouco mais frágil, mais sensibilizado. Então é importante a gente usar shampoos que não agridam tanto, fazer uma limpeza adequada e não usar químicos e agentes físicos que vão machucar tanto. Por exemplo, agentes físicos, secador, prancha, né, a chapinha. Então, nessa fase, evitar ao máximo. Se for usar secador, que use com uma distância segura aí de pelo menos uns 15 centímetros do couro cabeludo. E em relação aos agentes químicos, evitar ao máximo nessa fase escova progressiva, botox capilar, relaxamento, tinturas muito agressivas.
Se o paciente estiver muito descontente com a cor do cabelo, enfim, que estiver vindo, que se use os tonalizantes, que são bem menos agressivos do que, por exemplo, as tinturas permanentes. Mas lembrar que também é uma fase de transição e que o mais importante é tentar segurar aí uns 6 meses a 1 ano sem nada desses agentes mais agressivos. Outra coisa, isso vai variar de acordo com cada pessoa, são os cuidados adicionais. Então, os cuidados de nutrição, de reconstrução, de reparação do seu fio. Isso, eu sugiro que você tenha um acompanhamento aí com o seu oncologista, com o seu dermatologista, e todo mundo em conjunto vai te orientando da melhor forma. Tem pacientes que, conforme os fios vão vindo mais ressecados. Esses pacientes vão ter que hidratar o cabelo com uma frequência maior. Tem pacientes que vão vir com ele mais fragilizado, então às vezes você precisa nutrir, você precisa reconstruir esse fio. Mas isso vai ser muito individual. O que eu acho mais importante aqui é a gente pensar que é uma fase de transição. Machuca um pouco a autoestima, a gente vê que as pacientes ficam abaladas com a questão da perda do cabelo, mas que é transitório. Mais de 90% a 95% dos pacientes, depois de 2 meses da última sessão de quimioterapia, já vão ter muitos fiozinhos apontando. Com 6 meses, 1 ano depois do término do tratamento, já vai estar num comprimento legal o cabelo. E que se tenha esses cuidados aí no meio do caminho, de proteção enquanto o couro cabeludo estiver exposto, com fotoprotetores, com os lenços, com os chapéus, de limpeza, quando os fios mais fininhos, mais fragilizados estiverem vindo, não agredir tanto com os surfactantes, preferir shampoos no ou low pool, evitar ao máximo então as tinturas, os agentes químicos e físicos, e acompanhar com o seu dermatologista, com o seu oncologista de confiança, que eles vão poder dar mais sugestões em relação à nutrição, à reconstrução e à hidratação do seu fio. Tá bom? Espero ter ajudado. Se alguém tiver alguma dúvida, pode me encaminhar. Obrigada, beijos. Nossa, extremamente bacana, muito importante esse vídeo da Tamires, né? Pra vocês verem o quanto isso é relevante. E no look aqui da Mayra, justamente trazendo esse mix aí, né? Essa estampa com amarelo, com azul, que enriquece bastante o look, com o chapéu Panamá. Então você traz esse detalhe, né? Protegendo aqui essa parte até da testa, essa parte aqui de baixo, além de deixar o look mais bonito, mais estiloso, né? Com essas pontas do lenço caída, que faz um movimento, e a proteção do chapéu totalmente ali em cima, no couro cabeludo total, trazendo essa proteção também, uma proteção com estilo, né? Com certeza. E agora, como dica pra você que, eu não sei encontrar, não consigo encontrar lenços, ou de repente, olha, os lenços que eu encontro são muito caros e eu gostaria de começar a fazer o uso do lenço nos meus looks. Olha que legal, além do musseline, além da viscose, da seda, você também pode fazer lenços assim com plissados. E o plissado é um tecido que já, apesar de ser um tecido que a gente precisa fazer, mas hoje, como ele entrou na moda, né, Val, tá mais fácil da gente encontrar. E fazer um lenço é extremamente simples. No final do vídeo eu vou deixar um passo a passo de como você pode fazer um lenço simples e descomplicado para você poder usar durante o seu tratamento e usando vários tipos de tecido que você quiser. Com certeza! Então, muito obrigada, espero que você tenha gostado desse vídeo, que te ajude a enfrentar toda esse período de tratamento com mais ânimo, com mais esperança, com mais autoestima, e eu espero que você possa sentir toda essa nossa energia positiva para que você fique bem e se restabeleça o mais rápido possível. Com certeza, esse é o nosso, a nossa dedicação do nosso trabalho em função como a gente consegue ajudar vocês e levar isso um pouquinho mais para dentro da casa de vocês, do guarda-roupa de vocês, e como a Mayra disse, passar por esse período com mais autoestima, e porque toda mulher é linda, independente de cabelo ou não. Então temos aí vários recursos para formar looks maravilhosos e estilosos para você. Então, paz e bem, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.